sozinho. Você dorme e o bagulho sai andando igual cão e te leva. Eu sempre penso assim, que se tiver carro voador, vai ser uma poeira do caralho o mundo. É, Imagina vai piorar, né? pousando Vai piorar o bagulho. E subindo. Se já tem já tem, sei lá, poluição, população. Mas poluição carro, pra caralho. Mas carro voador vai ser pra poucos, né, viado? Vai ser pra mim, pra nós aqui. Vai ser pra mim. Só pra quem faz rap de anime. É. Não, mas carro vai chegar um, tipo, bagulho de milhão de dólar, pá. É igual Marte lá, o povo quer ir pra Marte morar. Você teria coragem de ir? Só não morar, visitar e voltar. Eu tenho medo de avião aqui, desgraça. Meia hora daqui eu vou pra Marte, 200 mas, anos. Mas eu acho que tipo, você ficar preso lá no foguete pra ir. Tipo, você vê os vídeos, os caras ficam mó espremidinho, não pode fazer nada. Tem que cagar, tá ligado? Na fralda, comer umas pílulas, tá ligado? É loucura tempo, você pensar né, nisso aí. Tempo, são seis meses, eu acho. Imagina, seis meses, como é que eles... Sei lá, mano. Acho que ele é maior, eu acho. Daí. Caga e a bosta vai pro espaço. É, vai pro espaço? Vai, solta. É sério mesmo. É e assim sério. Surge um planeta, um milhão de anos depois. Mas essa bosta fica flutuando lá a vida inteira. Aí o cara caga uma semente de feijão, lá os bagulho nascem em outro planeta pra ir feijão, já pensou? Faz sentido, né, mano? Pensou, você cagou, a merda vai pra Marte. Porque o passarinho, ele floresce tudo assim, ele come semente de tudo e vai cagando, né? E vai nascendo pé de tudo que é porra. Faz sentido. Mas você é passarinho, porra? Não, mas o cara vai cagar lá. Mas é o mesmo espaço, é uma bosta, mesmo cu, filho. Você já viu nascer alguma coisa da privada lá? Não, exato, porque é dentro da água, vai pro esgoto, o passarinho caga na natureza. Ela vai cagar lá e a bosta vai voar, pegar no meteoro, no planeta. E vai nascer um pé de feijão, um pé de milho, dependendo do que o cara comeu, parceiro. Vai saber. Vai que cai num planeta que não tem nada e ele começa a ter alguma coisa. Sim, porque tem feijão que vai. Começa a fermentar, né? As bactérias. Começa a revolução do planeta. Pá, não, e outra, a bosta é cheia de bactéria, vai nascer umas vidas. Vai nascer umas vidas. Porque se a merda ficar lá parada um tempo, ela começa a sair uns... Aquelas largatinhas. É, daqui 100 anos aquela porra já tá gigante. Vira macaco. Uma lombriga galáctica. Vira macaco e depois vira... Vira macaco. A lombriga vai virar macaco. Depois vira homem. Já era, filho. Evolução, pô. Começa na lombriguinha. Não, mas... Igual os primeiros ser vivos, mano. Como que era que bagulho doido você pensar pra ver. Mano. E o ser humano é um dos mais frágeis do mundo, viado. Uhum. Mas... Solta você no meio da natureza. Põe uma formiga um mês na natureza só. Pra ver quem sobrevive. Eu acho que eu consegui, mano. Uma formiga, tu mandou um exemplo mal agora. Não. Tem 300 mil bichos aí que é pior. Põe você e uma formiga pra ver quem sobrevive na natureza. Um mês, você e quanto acha que é o tempo de vida de uma formiga? Viado, põe você e uma formiga na natureza. Eu quero ver. Caralho, tu insistiu nesse bagulho da formiga? Quero ver. Vamos fazer o teste então aí, galera. Vamos fazer o teste da formiga. Viado, a formiga já tá ligado? Não, sem contar que a formiga é o ser vivo mais forte do mundo, se não me engano. Ou acho que só perde pro tardígrado. Que é um filho da desgraça que não morre nem com cão. E a barata? Que porra é o tardígrado? A barata não fala que ela sobrevive a... A radiação, a qualquer tardígrado. A bomba atômica? Bomba atômica, o tardígrado, ele pode ir pro espaço que ele fica vivo, dentro do vulcão fica vivo, no gelo ele fica vivo. Mas é o quê? Um peixe? É uma bactéria. Ah, mas daí não. É um ser vivo, meu parceiro. Tu pode ter em casa brincar com a bactéria? Não, não é bactéria, não. Você pode ver ele no seu jardim, ele é pequenininho no jardim. Uhum. Ah, entendi. Puta. Deixa eu ver a foto desse lado. Ele parece um busão. Um quê? Um busão. Um ônibus? É. É o. Nossa, isso aí parece um ônibus, onde? Ah, já vi esse bicho aí, mano. Eu já vi em meme. Já vi também. Sim. Mas tem até no filme dos Vingadores, quando os caras vão pra célula do Homem-Formiga, aí tem ele lá, mano. Esse bicho e os caralho. Ah, pode falar.